Muito boa noite para você. Nós começamos essa edição do Norte Notícias indo direto para Brasília, porque hoje foi publicada uma medida provisória que cria uma poupança para jovens de baixa renda. Vem comigo que o Isaías Godinho vai explicar para a gente. É uma maneira de evitar a evasão escolar, Isa. Boa noite para você. Oi, Mariana. Boa noite para você. Boa noite para você também que acompanha a TV Norte Amazonas. Pois é, uma notícia boa para os jovens ali da faixa etária do ensino médio. Essa poupança de 20 bilhões de reais que foi anunciada pelo presidente Lula foi publicada por meio de uma medida provisória no Diário Oficial da União desta terça-feira. E, a Mariana, os jovens do ensino médio vão ser beneficiados ali com um valor em torno de R$ 1.000, que ainda está em análise. E é necessário, de acordo com o presidente Lula e com o ministro Camilo Santana, ministro da Educação, por conta da alta taxa de evasão escolar, em torno de 16% de jovens estão se evadindo. Mas para que esses jovens possam ter acesso a essa poupança, eles devem seguir alguns critérios, como frequência mínima, garantir aprovação no ano letivo e se matricular para o ano seguinte, além, é claro, de ter que participar do Enem. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada pelas informações, Isa. Bom trabalho aí em Brasília. E olha só, o Brasil registrou um saldo positivo de 190 mil empregos de carteira assinada no mês de outubro. Esses dados são do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, divulgados hoje pelo Ministério do Trabalho. O setor da construção foi o destaque do mês passado, com mais de 11 mil vagas. O setor também o segundo que mais criou empregos formais no país neste ano. E olha só, após muitas polêmicas durante a campanha, o presidente da Argentina chamou Lula aí para sua posse, viu, gente? Isso, esse convite é importante para manter a relação econômica entre as duas nações. Isso porque o país vizinho é um dos principais compradores dos produtos do polo industrial de Manaus. A Argentina é um dos principais compradores dos produtos produzidos pelo polo de duas rodas da Zona Franca de Manaus. De acordo com o superintendente da SUFRAMA, a crise econômica não deve impactar o acordo comercial com o polo industrial de Manaus. Uma vez que o próprio presidente eleito da Argentina anuncia que os negócios devem ser feitos entre entes privados e que o Estado não deve se intrometer nessas coisas. Como aqui a negociação, a comercialização é feita a partir dos acordos e as nossas exportações se dão entre entes privados, eu acho que nós teremos a situação normal e nós vamos avançar e vender mais motocicletas para o povo argentino, com certeza. Somente no ano passado, a Argentina importou motos, papel moeda e receptores de sinal de TV via satélite, representando em reais 132,7 milhões, quase 40% da balança comercial de exportação da Zona Franca de Manaus. Principalmente, girou em torno exatamente aí, 39, 40% das exportações de motocicletas foi exatamente para a Argentina. Depois vem a Colômbia, Equador e os demais países da região. Para este cientista político, a relação entre o Brasil e a Argentina, devido à dependência entre os dois países, não deve mudar. Visto que hoje vivemos num mundo global, onde não dá para viver fechadamente. Então as relações terão que se manter. E penso que Brasil e Argentina, mesmo diante de governos diferentes, vão dialogar, até porque tem muito mais em jogo do que apenas a birra político-partidária. O presidente eleito, Javier Milei, pode ter dificuldade para pôr suas ideias em prática, já que inicialmente não conta com uma base ampla no Congresso argentino. Ou seja, qualquer tipo de conclusão ainda é prematura e é preciso ver como o novo presidente vai agir de fato. Por ter um Congresso que ainda não é de todo favorável na Argentina, ele não tem a maioria dos deputados, ele vai precisar negociar e as relações entre Brasil e Argentina não atingem só o governo, atingem os empresários e atingem toda a sociedade, já que é uma parceria histórica. A gente continua falando de política, porque o nosso comentarista já está aqui conosco ao vivo, o professor Davidson Cavalcante. Boa noite. Boa noite, Mariana. E boa noite também para o nosso telespectador. Sabá Reis ali colado com o Eduardo Braga, né? O que que isso significa, hein? Tem um ditado nosso aqui, né, que é muito regional, que diz que sempre tem a volta do anzol, né? E a política não deixa de ser diferente de qualquer outra relação de poder, relação humana.
Ano passado, Sabah Reis, que era um dos nomes cotados para ser vice ali de Wilson Lima, acabou que foi recusado, perdeu o posto para Tadeu de Souza, que é hoje o vice-governador do Amazonas. Depois de toda essa situação, a gente lembra que Sabah Reis aparecia muito, estava nos holofotes, sumiu do mapa e hoje ele está aparecendo novamente e, por tabela, em um evento ali, que foi justamente um evento ligado às emendas do senador Eduardo Braga via governo federal, ele teceu elogios ao senador MDBista, falando inclusive do Braga, se colocando ao lado dele, batendo fotos ao lado dele, muito parecido com o que fez ano passado com Wilson Lima, né? Como mostra aí a foto ao lado, que você vê aí, caro telespectador, com uma política muitas vezes você briga por A e B, e no final das contas o jogo sempre muda. Não se sabe quais são as pretensões do secretário de Limpeza Pública, visto que o seu filho hoje é vereador e deve concorrer à reeleição. Mas a gente tem observado, Mariana, que esse jogo político virou a partir do momento que os rumores ali de que aliados do governador Wilson Lima e aliados do prefeito de Manaus vivem uma tensão de bastidores. Nesse cenário, o que o Sabah Reis hoje representa? Uma sobrevivência política, não é? Sabah Reis, que trocou o PL pelo Avante no intuito de serviço de chapa, não conseguiu. Hoje, o seu projeto político envolve a reeleição do prefeito de Manaus, Davi Almeida, que não é uma segurança que ele possa continuar ou não no secretariado do prefeito, isso é uma incerteza, mas, acima de tudo, uma sobrevivência política do processo. Para quem viu o Eduardo Braga acabado politicamente, completamente apagado, hoje o jogo virou. O senador hoje é um dos nomes fortes do governo Lula, é relator da reforma tributária, tem um peso hoje muito grande nas articulações, inclusive na capital federal, onde até o governador Wilson Lima participa, e agora o Sabah Reis é mais um que aparece ali, tentando capitalizar a base política, o apoio político do senador MDBista. O cenário político muda, é mutante muito rapidamente. A gente vai ver muito mais surpresas, né, professor? Perfeitamente. Amanhã tem mais, né? Com certeza. Obrigada, boa noite. Boa noite. E olha, hoje pela manhã, um motociclista morreu em um acidente de trânsito na Zona Oeste da capital. É destaque no nosso Giro de Notícias. O motociclista morreu durante um acidente de trânsito na Avenida do Turismo, Zona Oeste de Manaus. A vítima foi identificada apenas como Isaac. Outro ocupante da moto, identificado como Jorge Paiva, foi levado ao Hospital João Lúcio. Ainda não se sabe o quadro de saúde dele. Segundo informações, eles fizeram uma manobra arriscada pelo canteiro central e foram atingidos por um carro. O condutor do veículo foi levado à delegacia para prestar esclarecimentos. A Polícia Civil apresentou hoje uma dupla envolvida na morte e decapitação de Jefferson Costa Chagas, que tinha 31 anos. Os suspeitos foram identificados como Adriano da Silva Valente, o papaizinho, e Paulo Urbano da Encarnação, conhecido como Barnabé. A vítima desapareceu no último dia 14 de outubro e o corpo foi encontrado no bairro Gilberto Mestrinho, Zona Leste de Manaus. E um morador de rua, identificado como Rickson Fernandes, de 31 anos, invadiu uma delegacia no bairro Nossa Senhora das Graças, zona centro-sul da capital. Segundo a polícia, os agentes encontraram portas arrombadas dentro do prédio. O homem foi detido ainda dentro da unidade e com ele foi encontrada uma quantia em dinheiro e um notebook. Rickson foi levado ao 1º Distrito Integrado de Polícia para prestar esclarecimentos. Manaus foi escolhida para fazer parte de um projeto ambiental da ONU. É o que você vai ver depois do intervalo. A gente mostra agora o trânsito ao vivo na Avenida Altaz Mirim. Extremamente congestionado. A gente já dá a dica para o nosso motorista mudar a rota. 18h53, a gente volta já.
com a previsão de chuvas para esse fim de ano, é também esperado o aumento de doenças sazonais, como gripes e crises respiratórias. Por isso, é preciso redobrar os cuidados. Com a mudança de clima, é comum ver pessoas sofrendo com problemas respiratórios. De acordo com este pneumologista, a rinite alérgica e a asma são as mais comuns, causando muito desconforto. Esses pacientes são os que mais sensíveis e acabam sentindo esse impacto dessa mudança da variação de temperatura e umidade relativa do ar, fazendo com que as suas doenças elas exacerbem, piorando os sintomas. Ainda com os primeiros sinais, o atendimento em uma unidade básica de saúde pode ajudar em minimizar os sintomas. Nós tivemos aí 167 pontos de vacinação e vamos ampliar aí nesse sábado com todas as unidades de saúde abertas, aguardando por você. A recomendação é manter os ambientes limpos e arejados, com uma boa circulação de ar. Esses cuidados devem ser intensificados durante o período mais chuvoso, que é quando aumenta a circulação de vírus respiratórios. Manter o ambiente ventilado, com o ar circulando, para que possa evitar um problema coadjuvante que vem nessa época, que é o mofo. Então, o ambiente com muita umidade, ele acaba criando mofo, bolor de mofo. E isso também pode trazer problemas respiratórios, quadros de rinite, sinusite e infecções respiratórias por fungos. Então, é importante ficar atento a essa situação. Além disso, o vírus da gripe pode acometer a população o ano todo e manter a caderneta de vacinação completa é uma forma de proteção. É muito importante porque todas as vacinas evitam as doenças que são imunopreveníveis e nós temos aí o estoque completo das vacinas. Manaus vai fazer parte de um projeto ambiental da ONU com a proposta de implantação de hortas urbanas. Johnson Garcia, ao vivo, traz os detalhes para a gente. Boa noite, Johnson. Isso mesmo, Mariana. Boa noite também para você. Muito boa noite a todos. Mariana, a proposta de implantação de hortas urbanas e perurbanas da Prefeitura de Manaus, elaborada aí pela SEMA, Secretaria Municipal de Meio Ambiente e Sustentabilidade, foi contemplada para fazer parte do Programa das Nações Unidas para o Meio Ambiente, o PNUMA da ONU. A notícia foi confirmada pela SEMAS, que inclusive comemorou a inclusão da cidade de Manaus no projeto ambiental. Mariana, por ser selecionada, a Prefeitura de Manaus vai receber aí a quantia de R$100 mil do programa para elaboração do projeto executivo, que segundo a SEMA já está inclusive sendo estruturado em parceria com a Fundação Getúlio Vargas. Só para você ter uma ideia, Mariana, a cidade de Manaus foi escolhida em meio a mais de 250 propostas que foram recebidas pelo programa e a cidade de Manaus foi escolhida ali como cidade piloto do projeto que será desenvolvido no ano de 2023 até o ano de 2025. Mariana. Obrigada, Johnson. Lembrando que amanhã tem o 6 Horas Notícias às 6 da manhã. A gente espera às 18h30. Tchau, tchau.